Foram apenas 10 Invisible. Nada mais, nada menos que 10 Invisible. Só aqui já praticamente devolveu o valor depositado inteiro. Compre e vende skins no marketplace internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Guys, vou mostrar aqui pra vocês o profitzinho simbólico que eu fiz hoje. Hoje eu depositei a bagatela. Vou mostrar aqui pra vocês, vocês vão falar que é fixe. 3.650 dólares. Depositei 20 mil reais no CSGONET. Eu comecei indo mais de leve. Inclusive, vou pegar esse M4 Xanticus Fire aí. Vou sortear nesse vídeo. Quem estiver assistindo esse vídeo, ó, sobrou essa Xanticus Fire aqui. Vou sortear. Deixa o like, se inscreve no canal e comenta. E nesse mês de setembro, estou fazendo história. O maior sorteio de skins já realizado por um youtuber no mundo. Terão 140 mil reais em skins Fade para vários vencedores diferentes. Entre elas, Alp Fade, Butterfly, Karambit 99% Fade, M9 Bayonetta, Talon, Nomad e muito mais. Basta depositar no CSGO.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Comecei fazendo batalhas. Aí eu comecei levando taxadas. 400 doll. Fumo, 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 fumo. É o cara. Aí eu fiz essa batalha aqui de 173 dólares e ganhei. Ganhei uma navaja Doppler, ganhei uma navaja Boreal Forest, farmei a faca que o bot Albert ganhou também e farmei a navaja que o bot Shark ganhou. E aí aqui voltou 600 dólares. Só que esses 600 dólares ainda não recuperava nem perto do fumo, né? Aí eu fiz mais uma, virou 322. E aí eu ganhei outra depois de 469. Aí só aqui a gente já tinha farmado uns 1.400. 400 dólares, por aí. Aí os bagulho eu tava pegando e colocando em contrato. Teve um contrato que deu muito bom, que foi esse aqui de 51 dólares e virou essa Shadow Forest Dripet. Aí que eu comecei a fazer loucurinha. Depois que eu ganhei aquelas batalhas, eu comecei a ir no aprimoramento. Aí eu coloquei na cabeça que eu queria uma M4A4 Eye of Horus. Ganhei ela. 635. Então aqui a gente já tava próximo aos 2 mil dólares. Ainda faltava ganhar mais ou menos uns 1.500 dólares pra chegar nos 3.500. Aí eu comecei aí na caixa Invisible. Eu tava abrindo um pouco de Saulo Mining, tá vendo? Aí eu parei de abrir a Saulo Mining. Eu abri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foram apenas 10 Invisible. Eu ganhei uma Desert Eagle Fennec Fox de 325 dólares. Ganhei a K15 Hardened que eu troquei por essa luva de 237 dólares. E eu ganhei uma Alp Medusa que eu troquei pela Butterfly Marble Fade de 2.500 dólares. Então só aqui já praticamente devolveu o valor depositado inteiro. E o resto foi puro lucro. E aí depois, pra quebrar ainda no final, eu abri mais algumas Saulo Mini e ganhei a Flip Tiger Tooth. Aí eu solicitei ela, ela não veio. Eu falei, ah, quer saber? Foda-se. Vendi ela, fiz uma leve cagada. Dei o tiro de 320 dólares na Talon tentando ganhar ela e não veio. Mas no final das contas, saímos com a Butterfly Marble Fade Minimal Wear que eu ganhei, tá? R$ 11.219, mais 35%, porque esse valor aqui é no Pix. R$ 15.100 e poucos. Aí a gente vem aqui a partir dessa navaja que eu ganhei pra vocês. 694, 1449, 694, 865, 692, 1023, 672, 4284, 2249, 1539, 1439, 1459, 1494. 32.200. 5.785 dólares. Um profit mais ou menos de 2.300 dólares, né? Tá lindo. Se não fosse a Invisible. Então, guys, csgo.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito, tá? Ele também faz você participar de todos os sorteios do Saulão. Como, por exemplo, sorteio diário. Hoje é uma Butterfly de 5.100 reais. Sorteio especial. Provavelmente no dia que você estiver assistindo esse vídeo, já vai estar rolando um novo sorteio especial de uma M9 Phase 2 de 14.
R$14.000. Sorteio da Alp Fade mais 14 facas Fade de R$140.000. Então você participa de vários sorteios, inclusive o novo tipo de sorteio que a gente criou agora, que é o sorteio da meia-noite. Porque todos esses sorteios que eu acabei de mostrar pra vocês, cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Já no sorteio da meia-noite, todos têm a mesma chance de ganhar, ok? É um sorteio diferente justamente pra fazer a rapaziada que deposita um valor menor ter uma emoção um pouco maior também. Esse sorteio aqui deixa igual pra todo mundo. E vamos lá, agora vamos fazer o sorteio da meia-noite. O sorteio da meia-noite, a regra é clara. Basta depositar no csgo.net usando o cupom PROFIT no dia que você participa. Acabou. Paulo, eu fiz os depósitos esses dias e esqueci de preencher o sorteio da meia-noite. Não, sorteio da meia-noite você não precisa preencher nada. Tá aqui, ó. Vamos ver aqui o vencedor. Toma. BRA. Tá aqui. Levou uma Ursus Brasas pra casa. Acabou. O próprio site já verifica se você depositou mesmo e tal. Já... Perguntaram aí no chat, Saulinho, como é que faz pra entrar na caixa Invisible? Basicamente, você tem que entrar em uma outra caixa aqui do site. E aqui, no URL, você tem que mudar pra Invisible. Só que se você colocar I minúsculo, tá vendo? Com o I minúsculo, primeiro I minúsculo, não vai entrar. Ou, agora entra. Se não entrar, faz do jeito que eu faço. Coloco I maiúsculo Invisible. Pronto, já era. Só que essa caixa aqui, guys, eu dei muita sorte nela. Mas ela é dura, ó. Não veio nada. Alto risco, alta recompensa. Ela é cara, ela é 20 dólares. E ela tem 2% de chance de profitar. Porém, olha os bagulho que vem quando profita. Tá, Saulo, eu vou depositar 20 dólares pra abrir uma. Pode dar bom, Saulo? Pode, você tem 2% de chance de dar bom. Às vezes ela tá 6. Mas aí, ah, Saulo, como é que você consegue ganhar coisa boa nessa caixa? Porque, irmão, a gente não abre uma, a gente não abre duas, a gente não abre 10, a gente não abre 20, a gente abre, tipo, 100 caixas de uma vez. Aí, mano, uma hora vai bater uma Alp Gang, uma Kawaii de Lotus. Aí, ó, agora veio, não veio algo muito bom. Veio a K-Case Hard que paga 10 aberturas. Oh, mas aí, eu acho que aqui nós saímos um pouco elas por elas. Se ela tivesse pagado antes, nós estava gigantesco. Mas tá lindo. Alp The Prince do $1.200 safe. É porque a gente começou com 14k? É. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Eu depositei R$20.000 hoje no CSGO.net. Loucura máxima, mas no final a recompensa veio. Acabei ganhando 10 facas, uma luva, um M4 e uma Desert. Todas essas skins pra sortear pra vocês. E pediram no chat pra eu inspecionar esse M4A e ó, fioro. Tá aí, ó. Eu acho bonita, eu acho legal. Essa daqui a gente vai sortear e vou mostrar também a Butterfly, que também vai virar sorteio. Ó, oh, Blue Chip. Blue Chip é a ponta azul. Dizem que dentro do pattern do tricolor que fala, que são as três cores, a Blue Chip é a mais valorizada. Tá, guys, agora eu quero mostrar só mais um profit pra vocês de um inscrito que mandou pra mim aqui no Discord. Iguana mandou aqui pra mim este profit que ele realizou hoje. Mano, ele tinha $132 de saldo e arriscou pra uma Butterfly autotrônica de $1.500. E... toma. Também aqui alguns profits de inscritos hoje também, ó. Estourei com $40. Ó o Dom. Por que que o Pom tá falando aqui que ele gastou $0? Será que ele pegou a caixa gratuita e abriu e veio? Porque tem algumas recompensas aqui no passe que é abre uma caixa de até tantos dólares de graça. Aqui, ó. Será? Aí é cagado. No... teve o Vando também na última tentativa, ganhou uma luva fade na Saulo Mini e tirou uma ômega. Véi, eu tô cagado. Aí, ó, o bug do bem. Esse é o bug do Dream. Para fora e paga. É raro, mas acontece sempre. Aí, ó, aqui também, ó. Caralho, é o mesmo cara. É o Von Reise. Cupom Profit 40 dólares. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Com essa imagem aqui, a gente finaliza. É nóis. Não acredito, é só pagar pra ver. Um show é só pagar pra ver. Eles cantaram muito.